Okay, here we go. Finding a new route.
turn left.
And then continue straight on. Go straight on.
Thank you.
Connected. Channel switched. Oh, valeu. Boa noite, galera. Boa noite. Boa noite. Boa, boa noite. Good night, no caso, né? Hello, my friend. Deixa o cara falando português. Tu tá entendendo. Entendo, Ale, não falo português. É o Matias? Uhum. É. Yes. Olha, tá falando bem português já, né? Oh, Moura! É, boa noite. Oh, good night. Boa noite. Sai fora, Matias. My life is working. Ele mandou um link do vídeo dele hoje pra mim lá da live. Show de bola. Que caminhão que esse cara tá? Iveco Australis. All the Iveco Australis I have now. Um Iveco. Go from Torino, Italy, to Amsterdam, maybe. You must wait 1 second. Amsterdam Stocks. Rapaz, tá movimentada a estradinha aqui. Keep right and then exit right. Isso é bom. Finally today, last day, solved right. My problem by Braga. Turn right. Aí ó, Roberto Macedo acabou de passar pela gente aqui e tá vendo a live também. Valeu, Roberto, show de bola, velho. Vamos andar com a gente aí de vez em quando aí. Tá legal, pessoal da live, depois do comboio e o aplicativo da rádio. Carlos, comboio problem, because I have same problem by Braga. Ah, ok. Acha, pô! Nossa! Maybe Braga contacted combat for me. Caramba, essa foi pro pouco, hein, Renan? Oh, foi de louco. Oh, I have a DLC, but... I have DLC, but don't working. I don't know what is problem. Quase que eu joguei o mineiro pra fora. Vou jogar tudo o pão de queijo dele lá no meio daquela represa lá embaixo, ó. Moura, do you have link of my live stream? Yes, I have. Yes. Ok. Luiz, será que eu vou dar uma coisa dessa? Pergunta se o Moura entendeu. Oh, hello, Luke, yes. Eu acho que ele perguntou se a gente tá em live. Não, ele perguntou se você tem o link da live dele. Ah, eu tô por dentro do assunto, rapaz. Tô por dentro. Vai vendo. O link da live dele. Não, não. Today. E aí, Renan? Oh, it's today. Bem, day do is. Sei de nada, bebê. Porra, sei de nada. Complica, né? Ele perguntou até em inglês, eu acho que você nem sabe o que é. Se eu estivesse falando, vou tirar no seu pé, você fala é hoje, né? É hoje, né? Ele perguntou se ele tem o link da live de today hoje. A live de hoje que ele tá se referindo. É, ué, eu não tô da live de hoje. Ai, Moura, é o Moura, para, Moura. Lulu tá aí, Lulu? Tô aqui quietinho, só ouvindo. Lulu só. Lulu das meninas, né? É isso aí, só absorvendo. Uhum. Lulu do Paradise. É isso aí. Você acredita que eu achei um desenho animado chamado Paradise? Que isso? Na Netflix? É muita malemolência. FPTC. FPTC em Luxemburgo. Fala, Matias. Galera, vai com calma aí quem tá puxando aí, porque tem muita gente aqui na cidade e não dá pra passar vermelho, não.
Matias tá treinando português, tá vendo aí? Oh, oh. Agora ele tá falando papo reto. Matias! Yes? Turn left. Repeat, please. Papo reto, meu parceiro. Papo reto, meu parceiro. Nice. Very good. Agora explica pra ele o que que é isso. Matias nem, tá falando nem quem falou, sabe? Não tem tradução pra papo reto, meu parceiro, pelo que eu saiba. Olha, rapaz. É que nem eu pedi pra ele falar uai. É só falar uai, pra ele que isso aí é um ditado muito usado aqui no Brasil e pronto. Fala aí, outro cara, você fala inglês melhor que eu. Papo reto. Matias. Seria conversa curta, uma conversa direta? Papo reto é um assunto sim, verdadeiro. Matias. Pera, que o carro já tá. Papo reto é a mesma coisa que conversa séria. É isso aí, ó. Vou te mandar um papo reto, compadre. Não papo tem reto curva, é na hora a conversa que não tem curva. Batendo nos caras aí roubando. Não. Me deixa fora aqui. Qual o comando do console aqui pra poder dar. Pra ir pra cidade? Ah, é Go To, lembrei. Mas você tá no off? Tô no off, vou entrar no online rapidinho e tem gregateca. Já chegaram no destino já? Não, falta 320. Estão perto de qual cidade, sabe? Tem alguma cidade próxima aí? Ah. Nossa, tá na frente aí. Ah, é mais fácil esperar lá onde é que vai descarregar. Combate. You are tested that mode of DAF. Gostei, o som é bacana. Mode of DAF Euro 6 working for you. Carlos, me ajuda aí. Combate deu uma chitada aqui, tá procurando a opção de legenda no TS, tá difícil. Ele me mandou o som do caminhão da DAF, eu testei e gostei, achei legal, é isso que tá perguntando, Carlos? É isso. Ai, meu Deus do céu. Todo mundo já saiu da cidade, já? Já. O combate ficou a mesma coisa que se não tivesse caído no jogo, ficou em off. Não, gostei, o som é maneiro, cara. Ele poderia mandar pra mim da Mercedes. Sei. Mas não foi bem isso que aconteceu, e agora? But working or not? Yeah. Ah, meu Deus do céu. Yes. Aí aquelas perguntinhas de Ezra ou não, a gente responde. Aí começa a falar de uma... Ih, o Globão tá pedindo pra perguntar aí pro Luciano aí. Lá vem. Você tá cansado ou com sono hoje? Ele nunca está bem? Vai vendo. É... Família vai bem, né, o Globão? FBTC. Caraca, mano. Agora você mandou um papo reto pra ele, né? Meu Globão, agora ele mandou um verdadeiro papo reto pra você. Qual é o comando que faz pra setar o carro na estrada mesmo, ou... Flash 9 lá, você tá na câmera 0? É, na câmera 0. Aí chega perto do chão, aperta F9. Não, a hora que você estiver voando, você vai ter F9. Quase, hein? Corre. Oi. Pra hora que estiver voando. É lá em cima, você ri, mano. Sarto o F9. User in your channel timed out. O senhor sumiu, acho que não. Quer dizer, combate. Roubou na pista, combate nele. Quem? Bateu em quem? O Luan deu uma travada sinistra aqui agora. Ah, sim. Eu acho que é o servidor, né? Você tá quase todo mundo. Ó, travou de novo. Travou, tá agora aqui também o servidor. Oh, tabulator, presidente BTC. Ó o Matias voltando. O que o Matias tá voltando? Não entendi, não. Ah, volta, os caras foram. É, não, sim, Extreme, eu vou passar por ele. You are,
You are a dangerous driver. Alguém tira dois aí. Fala de mim. Maravilhoso, velho. Fala de mim, cara. Fala. Eu não, velho. Matias, fala com o Moura aí, Matias. Moura quer falar contigo. Ele falou que o Xtreme dirige perigosamente. Oxi. Yes, Matias. Xtreme is bad. Is de corrida. De corrida. Eu vou falar bem a verdade pra vocês. Eu quero morrer em paz com vocês, cambada. Extreme bad boy. Luciano. Bad boy. Luciano. Oh, Gilboy. Como eu gosto de você. Gilbad. Bad boy. Rapaz. Garota mal. Não sou você não, meu querido. É. Só o Luciano chegar que o caos tá instalado, é engraçado. Que isso. Não, a gente traz alegria dentro do peito, né? É o cão no corpo também. Arrependido. Não, ele traz a brama gelada que tava lá agora de pouco. Oh, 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 maravilha. Quer falar em línguas agora. Tinha que ter um pedágio, né? Eu tentei de tudo pra não ter pedágio. Pergunta aí pro Matias, tá aí. Tá na empresa já. Matias? Eu tô no KM347, ele acabou de passar por mim. Embora. Pra trás. Ele tá participando do truque. Tá. Book? Beleza. Hey Matias, you have a truck's book? Yes, anytime working my truck book. Already okay. Installed. Deu foi nada, Luciano. Of course. Entendi, ele falou que ele tem o truque book instalado no computador dele. Oh, I am on FPTC. Carlos, procede essa informação, cara? Of course, claro. Ok, Carlos. De mal ele tá dando treinamento, agora tá dando treinamento. Oxi, fica quieto aí, Muito obrigado, Carlos. Depois que tu ouve um barulho de alguém sendo banido, você sabe por quê. Maybe I am on ranking number 3 or number 4, I don't know now. Fica na faixinha, vocês vão me jogar no meio do mato. Ô, Rafael. Oi. Eu adicionei aquela tal de Chris, né? Ixi, aceitou. Depois eu faço o teste pra ela. Pra ele, talvez, né? Quem sabe? Sobe na voz. Vai que é o Cristiano. Eu acho que não é não, cara, porque ela falou que tá usando a conta do esposo, você pô. Você falou pra mim também que a mamãe era mulher. Não, assim, mulher não, mas a mamãe não falou que esse menino tá na mão, deve ser o perigo do bananão. É, oi. Pai, desse que eu lembro do Moro. Quem falou que era homem? Que era mulher? Ah, e quando eu já sabia, cara, tinha chegado já viu o Moro no cantinho do quarto, falei, Moro, ó. Eita. É do Paraguai, parceiro. É pra mim, rapaziada. Ô, Moro. Negócios da China. Essa carreta tem que ir no rei. Eu falei, pô, rapaz, mas esse homem tá velho mesmo. Ele já não me põe no meio desse rolo, compadre. Deixa eu fora. Vigia, gente. A gente tá indo. Deixa eu fazer só uma pergunta. Vocês estão em qual KM? 142, eu. Ah, valeu. Tô no 62 aqui aguardando o senhor. Sem problema. Ô, pessoal, tô chegando. Tá? Até mais pra vocês. Até amanhã. Oi? Como é que é? Tô indo embora, tô indo pra dormir, tomar banho. Ah, tá cheio. Falou, Jair, um abraço aí. Ah, beleza. Valeu, Jair. Um abraço. Falou, completei a carga, tá? Falou, coroa. Valeu, graças. O Lobão tá dizendo aí pro Luciano, hein? Parece ter uns 300 anos. A famosa múmia da FBTC. É, verdade. É só cansaço e sono intercalado. Tá de mão dada, né? Não aguentei, não. Sinto de recuperação, essa foi forte, velho. Ô, louco, mano. Ai, caraca. O cara te jogou lá no fundo do bar. Antes de idealizar, o cara sentado na mesinha, o celular e montou de gente em volta. Ô, maluco aí. Não tô falando. Tá tomando bomba, né, não? Tô falando. Porra, que cigarro aí, parceiro. Tô falando que agora a gente vai
Tem não, mano. Não é gasolina, não. Não é cheio de bebe, rapaz. Eu tenho um paieiro aqui, serve um paieiro? Cortando aqueles fundos de corda. Ah, mano. É. Cinto de reabilitação. Olha o corpo. É, foi de louco. Pior que o carro fica junto, o carro é alto. Hey, Matias, you like beer? Yes. Oh my god. A única coisa que você não sabe falar inglês. I have five. Oh, tô trocando uma ideia com o cara que já é um tempão lá. Pelo amor de Deus. Fecha aí do Google Tradutor pra nós. Não tô não, liga, cara. Não, Deus, diante de Deus que eu não tô com um tradutor aqui. Nossa, não faz, não põe a Deus no meio desses rodeios. É, eu conversei um dia desse aí com o Matias. Que vergonha. Com o Matias, eu sofri no Google Tradutor. Não sabia, não. Pô, Breno, nem sabia escrever lá pro Google. Abre. Vai, Matias, abre o Google. Cara, é. Boca, música, não, explicaram, né? Não explicaram pra ele, cara, que era só ele apertar no meio do celular ali que ele, e falar, né? Que o Google já pesquisa logo, né? Queria não, escrever, mas eu tava no sabia. PC, cara. Tava pelo PC. Meu. Não, mas eu uso o microfone no PC. Aí eu ia, é complicado. Ia na Steam, ia no tradutor. Ia na Steam, ia no tradutor. Falei, meu Deus. Complicado, né? Não, pior que às vezes você faz uma tradução lá e não sai sem eles entender às vezes. É. Pior não é isso. Pior é quando o cara pega o Oxford e roda a patroa, não enxerga nada, nem a cor do caminhão. É perigoso também. Só que a gente tem que fazer o quê? Aí uns tempos atrás. Tem que arrumar um notebook, né? Pra. Não, vou falar pra você. Notebook? O cara tava numa frente de uma tela de uma LCD lá, rapaz. Não, uma parede, né? Uma parede. Né? Nossa, cara. É tão forte o banho que ele tem que usar. A linha de prisão dele. Não parecia? Pô, cara, eu até voltei pro monitor aqui porque dava a impressão que o caminhão ia me atropelar. Cara, é muito bom. Não parecia o Lula dentro da salinha dele de prisão? Eu achei que era o Lula que tá naquela foto. Tá nada, tive que fazer barra, mano, pouco trabalho aí. É, tá. O Lula também fez. Acabou a fase de relaxamento. Como assim? Não, acabou, agora tem que voltar a entrar na linha. Saidinha? Rebeldia acabou. Agora saidinha de Páscoa. Isso. Aqui está com 1.300 da vida. É, rapaz, é. Quando... Você viu? Eu dei. Mas chegou 500 e pouquinho, né? Numa parada no só. No outro dia assaltaram o supermercado aqui e botaram fogo. Luquinha, você era pra ir reto? Na direita. Hoje? Você tá cá atrás? Eu não, você que tá. Quem é que tá cá atrás? O cara tá no comboio agora. A ala dos mais perigosos ali, só, é só parar com ele um avião e arremessar uns chineses lá dentro, parceiro. Rapidinho. Parceiro, não vou se comportar não, joga os amarelos aí. Olha. Ô língua, viu? Joga uns morcegos lá dentro da cela, combate. Ah, os caras são sinistros, né? Eles criam o vírus no laboratório, rebenta o mundo todo, rebenta a economia do mundo todo, aí vai lá e faz a vacina pra eles vender carão agora pros trouxas. Claro, agora eles vão ganhar dinheiro. Não, mas tinha que explodir a China toda, acaba com essa porcaria, tira do eu mapa. Eu também logo pensei nisso. Não, nós vamos fazer PlayStation. Tem que fazer um jogo, né? Pra gente poder explodir tudo, pum, acabou a China. Não tem barra. Tá brincando, viu? Que tá vindo a live, brincadeira. Brincadeira, gente. Vocês chineses aí. Tá, brincadeira, pessoal. Brincadeira, gente. Aqui não é cruel assim esse ponto, não. Que é isso? Você que tá na sua caverna escondida fazendo iPhone aí, ó. Brincadeira. Não, é brincadeira. Tem mulher, crianças, idosos. Eles não tem culpa dos pela saco fazer merda, não. Mas ele fala que é brincadeira, tudo. Depois ele fala um palavrão dele. Não, é. Não é, pô. Os caras que fazem negócio desse aí, galera, tem que botar de mão estendida e bater de tábua de carne só na palma da mão, você. Aí, como é que ele fala que você é brincadeira? Não sei, cara, ele termina com palavrão e matando meio mundo. É, a galera que tá chegando na empresa aí,
faz a volta na empresa e faz uma fila dupla pra não ficar a gente pra fora. Olha, rapaz, estamos em Dijon. Cadê o Nuno Game? Olha o Corona. Acabou de passar um combo de um chinês aqui por mim. Ferrou. Vem uns 15 caminhão. Ferrou do mesmo jeito. Eles estão tudo de quarentena, mano. Vão brotar mesmo. A mulher do GPS tá me dando bronca aqui que eu passei do destino. Hein? Falou pra mim, combate que você está ficando burro. Caramba, certo. Pô, se ela fazer essa televisão explode aqui na hora. Go straight on. Nice, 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 very nice. I am near Picalais Duisburg Road and one person of Brazil, Freitas BR, has been banned for 5 days. Galera, só vou pedir pra vocês respeitarem o que entrar pegando o caminhão do outro, hein? Até mais. Entendeu? Entendi. Eu também entendi a mais do que ele falou. E eu vou falar a verdade, não entendi coisa nada. Alô? Soares. Galera, vocês têm uma opinião pra amanhã? Não sei, já fala já pra gente poder começar cedo amanhã pra. Renan, cara de tijolo. Soares. Oi. Ô, moço, não, do lado do Luciano ali. Pode não. Não dá não, velho. Minha cara tá jogada ali. Dá não. Sua opinião não conta, velho. Tem câmera zero não? Pô, tá vendo? Eu te dar uma moral. Fala, bora. O que você quer? Um caminhão de cada cor. Pô. Um caminhão de cada cor. Aí você é escolhe as pessoas acabou? E manda um safe pra cada um. Ou, por exemplo, caminhão vermelho, baú vermelho, caminhão amarelo, baú amarelo, caminhão verde, baú verde, caminhão. Entendeu? Branco, esse baú branco. Esse velho gosta de mim, ele acha que eu tô com pra caramba. Não, vamos ver se a gente ajuda, calma. Rapaz, meu serviço é provisório, hein? Não sei disso. Exemplo, Mercedes, um caminhão branco, um modelo de Volvo da outra cor, modelo de Vega da outra cor, modelo de. Já pedi a minha aposentadoria, já vai fazer um ano e meio. Não, já tá indo um ano esperar, e meio. Ah, é ruim. Você pode esperar, eu sou mais velho? Uhum. Ô, rapaz, não faz isso não, Lona. Peraí, peraí. Mas onde? Soares. Oi. Você tem câmera zero? Tem não. Minha carta tá bugada ali, ó. Não dá pra botar não, vai bater. Mas se tu tivesse Eu tava colocando ali. Só se que tivesse estacionado na primeira opção, que nem todo mundo tá fazendo, ela não ia ter bugado ali. Como? Eu fiz estacionar no lugar certo, cara. Boa. Boa play aí, parceiro. Boa noite pra você, galera. Keep left and then continue straight on. Dona, louca, gente! Go straight on. Ah, combate essa motocicleta aqui. No samurai, mano. Quebrar a cara desse moleque. Ainda não fez nem 2 anos, já tá me dando prejuízo. É pra isso que serve o bom. É. Tava pegando um negócio meu aqui, cara. Abriu minha carteira, jogou todos os documentos no chão. Moura. Tem uma vaga entre o Luciano e mim, hein? Tá procurando dinheiro pro leite, compadre. É verdade.
caminhão do Carlos é... Tô. É mesmo? Como? O caminhão dele tá... É, tá direito isso aí, né? É. É, eu fui lá colocar o para-choque original e veio assim. Eu. Tem certeza? Ô cara, mais pra trás eu te ganhei. Não reto, de favor. Mudou até a gabina do caminhão? Ah, vai. É sempre a última, né? Respeito. Ah, pai, o dois igual ao combate tem que respeitar ele na cinta. Sorry. É. Oi. Quer arrumar uma vaguinha pra tu? Na última vaga ou a carga tá lá ainda? Na empresa do Noé, não. Tá ainda. Lá na última vaga? Ah, tá no meio. Ó, ainda cabe mais um do lado do combate que estacionou lá. Ah, o Sony tá aí, rapaz? Você mas alguém falar chegar? Hoje? Turn left. Eu estou chegando. Ó, o Sony. Oi. Ué, tá quietinho aí, por que, homem? Eu tô meio preocupado. Preocupado? Preocupado? É, cara, empregado, tem que ficar preocupado, hein? Calma, rapaz, tudo vai passar. Devagarinho, acho que eu tô se ajeitando. Vai ajeitar, se Deus quiser. What the fuck, idiot? Move. Ouviram falar de um aplicativo de jogo igual da Steam, chamado GOG.com. Eu vi aqui no YouTube agora. Tá tendo 27 jogos gratuitos. Deixa o link aí pra gente dar uma olhada. Vou colocar aqui pra vocês. Essa posição também do ar tá uma bagaceira. Beleza. Ô Moro, depois tu, qual o nome dessa DLC que você botou aí da Mercedes que vocês estão falando aí que eu não vi ainda, sabe? Ixi, combate, eu não lembro o nome dela de cabeça não, alguém lembra aí? Não, depois eu vejo, então. É Tuning, não sei o que, da Mercedes lá. Go to build them, buy some brain cells. É baratinha, combate, que é 6 reais, parece. Tuning pack, eu acho. 9. DLC, velho? Pô, então tô bem dinossauro. E é lindo, hein, combate? Dá pra ajeitar bem o fora caminhão de... deixar bem... Dá pra deixar bem bonitão com o caminhão aí. Eu não sabia, rapaz, que os outros não conseguiam ver. Não sabia nem que tinha essa DLC. Bem, pô. Se eu não tô enganado, acho que ela foi passada até por um evento aí. Teve que fazer então pra é as pessoas conseguirem. Então é isso. Depois que passou o evento, passaram a vender ela. Que comprar. Beleza, eu vou ver ela agora aí, pelo nome aí eu vou comprar agora. Bom, sabe, ela não passa em evento não. Não. Porinha, considerações? Bom, é isso aí, galerinha. Vamos finalizando aqui mais uma live, cara. BTC show de bola. Show parabéns de bola a galera que participou aí. Parabéns, galera que tirou um tempinho aí. Muito obrigado pela presença de vocês. E já deixando um convite pro pessoal aí que não veio hoje, galera. Vamos fazer uma forcinha de comparecer aí amanhã, depois. Vamos lá, galera. Não demorou nem uma hora aí pra gente fazer esse comboio aí, ó. Show de bola, um comboio bonitinho aí, ó. E pra prestigiar o trabalho que a gente tem aí, ó. O pessoal do comboio aí que faz o save bonitinho aí também. Valeu, pessoal. Quero desejar uma boa noite a todos. Pessoal da live também, muito obrigado, pessoal. Tava esquecendo aqui, ó, os comentários aqui, ó. O Globão. Ah, não. O Globão não comentou mais nada. Acho que ele já até dormiu aí, Luciano.
Ô, Júnior, do Global tá ali em cima. Eu não sei, eu tá ali em cima. Uma pessoa chamada. Coloquei aí, tá, o link. Muito bom. Beleza, beleza. Bom, é isso aí, galerinha. Vamos finalizando a nossa live. Uma boa noite. Valeu, a todos. Pica-pau. Fiquem com Deus e até amanhã. Fui. Valeu. Valeu. Tem um vídeo aí, Combate, falando aí sobre essa plataforma de jogos aí, tá? Beleza. Luquinha, a foto é ok? Ok. A foto aí? Tá. Libera pra nós. Da parte do programa de combate não liberado. E amanhã eu sei vai voltar ao normal. Tranquilo, pessoal. Valeu. Valeu, galera. Bora lá pro West Simulation, camareiro. Pra gente terminar, pra gente fazer a carta, pra gente entrar lá. Bora. Não vai nem dormir, mano. Aí, X-Treme, será que tá ali em cima o Juninho? Juninho? Vou dar uma olhada agora. Isso, no West Simulation lá não vai ter ninguém. Aí nós quatro. É, eu não vou rodar mais, não sei se vai rodar, eu vou aproveitar essa brincada aí até as 11. Bora lá? Parabéns, foi de bosta. Se livrou, hein, velho? É, Combate. Achei que fazia um cego, Capão, depois eu te passo aí. Vai lá, camareiro, ou não? O S simulei, Combate. Descansar, né? Eu posso chegar ia ser um igual aquele, ia ser igual aquele que nossos amiguinhos lá da TNT imitou, lembra? Que o Matuzzi ficava aqui com a gente, ele... Rapaz, aquele dia deu uma vontade de cortar a cabeça do Matuzzi. Falei, pô, meu irmão, tu fica no teste da gente, ou escuta o que a gente tá fazendo, vê o que a gente vai fazer e vai lá e fala pro pessoal fazer igual, cara. É, que eu vou ter que achei maneiro, pô, então dá ideia, pô. A gente vai fazer o comboio, vocês brotam no meio do comboio da gente igualzinho, pô. Foi o comboio arco-íris. Um caminhão de cada cor, cada modelo diferente e uma cor diferente. Mas criava nome pros comboios, né? Era maneiro. Via a data do show, dia, Mercedes criava... bonita, hein? Essa DLC vem dessa figura? Ah, aqui, ó. Agora eu mandei certo aí, ó. Olha o link da DLC, esse aí. Vem, vem essa pintura. Vou comprar aqui agora. Aqui, nós vamos resolver o negócio lá da conta lá que você ia falar. Oi? Ah, o negócio da conta lá que você ia falar pra mim com o Flash. Ah, é. Vou em cima já. Vou em cima. Gente, eu vou indo então. Valeu, Moura. Falou, Demouras. Eu vou indo aí, gente. Se der amanhã, se eu chegar correndo aqui igual hoje, eu já entro aqui pra fazer a live. Valeu, gente? Prepara as canelas. Fica tranquilo. Não, vai dar. Fica tranquilo que vai dar. Agora você falou, boa senhora, não se preocupar. Não se preocupa não que vai dar. É, não. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo sim, velho. Vai dar sim. Boa noite, um abraço, você, gente. Fica com Deus bom aí descanso. Até amanhã. Valeu, fica tranquilo. Oh, beijinho na nuca. Valeu, Flash. Foi de bola. User disconnected from your channel. Fala, Extreme. Prazer, doutor. É o Bill ou não? Era, mas eu cliquei porque tá ausente. Aí ficou pra ver se voltei. Logo. Ah, ele ficou mas é ele sim. É o Juninho? Tá falando do Juninho? É. É ele, só que ele tava ausente. O Flecha chamou, eu chamei. Tá avisando. Ué, mas o que, que ele tava fazendo aí então, cara? Sei não, só não respondeu. Faleceu no local. Putz, meu. Morte súbita. Não, foi. O corpo não aguentou mesmo. Pelo cheiro de álcool, o Flecha tá voltou ao TS, né? Não, oh, não. Cheiro só... de álcool. É tua mão que tá cheia de álcool, entendeu? Você passou perto da cara, essa cara safada, cansada. O que é? Tá aí? Tô. Beleza. De cachaça. Eu não, só você. É. É moço? Você vai com a sala. O Combate? Tá aí, Combate? Oi. Baixa lá o jogo lá, falei contigo, cara. Você vai baixa gostar não, pra caramba. Baixa não, baixa não. Fica quieto aí. Baixa não. Pô, 170 gigas, você? Poxa. Não, é 80 gigas. Eu... Porra, Combate, que jogo era, né, cara? O Soares, você também baixa. O jogo é multiplataforma. Dá pra jogar. É o não, Call of Duty não, Warzone. Não, quê? O Call of Duty Warzone. Eu tenho. O Rodriguinho já baixou, você tem? Tem, pô. Já baixei, já joguei, já. Ah, vamos jogar, pô. Rezo. Rezo. Dá pra jogar de três. Rezo, atenção à pronúncia do jogo. Vai, Luciano, mais uma vez o nome do jogo.
Paradise. User left your channel. Ah, eu vou sair daqui, tirar onda da minha cara. Alô, valeu, rapaz. Valeu, tchau. Abraço. Combate, baixa. Falei pro Flash abaixar. Ô, Suárez, você tá jogando pelo... Ele deve tá ganhando uma porcentagem em cima desse trip. Todo mundo tem que baixar. Que diabo? Não, não, cara, porque o jogo é bom demais. Baixei cara. O aplicativo aqui, instalei o jogo, criei uma conta e pronto. Mas tá jogando pelo PC? Tá do. Ah, até como você jogar pelo PlayStation ou jogar pelo computador? Sim, tem como. Eu joguei hoje com o Rodriguinho e tudo mais cedo. Tem, pô. O que acontece? É, não, se você tivesse no seu Xbox One também dá pra você jogar. O quê? Como é que é? Como é? Ah, não pode mais falar Xbox. É... Calma, Matias! Ô, Matias! É, Matias! É falta de quê? Flecha, isso é falta de quê, Flecha? Tu é falta de inglês. O meu é falta de inglês, e o seu é falta de quê? O meu é falta de fazer. Não, é falta de... deixa aqui. É nada, bô. Você vai ver, daqui a pouco vai ter na área, hein? É falta de uma carninha. É uma carninha. A carninha, a conversa do cara, o nego tá sabendo de nada. Esboca, gente, me mata mesmo. Pelo menos você não fala PlayStation, não fala PlayStation. É verdade. E pelo menos eu não fedo a cachaça, né, Renzo? Também isso é um outro ponto. Ah, você tá insinuando alguma coisa? Insinuas algo? Eu nada, maluco. Ah, tá aí, parece que tá fedendo aqui. É o seu barro que tá escorrendo. É meu barro, cara. Meu barro não embriaga, não. Ele mata de outro jeito. Digamos que você fica sem ar. Só te leva passos largos para o céu ou para o inferno. Eu não, eu falo assim. Eu ia falar um trick, deixa eu ver. Não dá pra juntar a gente na mesma sala, não, cara. Sem sacanagem. Tem que ficar quieto. Claro, senão você começa a roubar as pessoas. Ah, não, ô, Luciano, você viu o jogo que vai ser gratuito lá na Epic Game? Qual? Também não. Ah, aquele Walt... Jogo do bode. Não, o bode já tá liberado. Então, já tem um Nordeste, pra você ver. Tem um de março. Galera, o bode tá aí, ó. O bode tá dando tiro, parceiro. É o bode da feita. Tirar um bode desse aí, ó. Botando é o Walt Dog, eu acho. Vai ser liberado na Hot Dog? Jogar todos os cachorros fora, meu irmão. Que fica só com os bodes. É. Entendeu? Abaixei aqui. Tá instalado. Tá de graça o Watch Dogs? Tá. Watch a Bode. Watch Dogs. Não, Watch a Bode. Versão online, tá? Versão Nordeste. Dá pra jogar online. É, vai ter Richard. Vou baixar aqui agora. Os infectados por coronavírus que tiverem 80 anos de idade ou mais. Não terão mais acesso a tratamento intensivo. Essas pessoas serão deixadas para morrer. Uma publicação de um jornal britânico teve acesso a documentos dizendo que os médicos vão ter que decidir quem vive. Tá, mas e aí? Na Itália, e aí? Mano. E aí? Ah, e aí? Ah, e o SUS? O SUS é o povo. O quão baixo, na Itália, entendeu? Avançada. Os na Itália, vai ser deixado de lado. É só ninguém ir pra Palermo, fica tranquilo. É, coisa tranquila, vida bem saudável. Tá ok. Por que não tá logando na minha... Acho que ele disse que você usa estão inválidas. Ué? Tá que nem você, um inválido. É verdade. E novo desse jeito, né? Esse que é o problema. Combate tá aí? Não mais. Não faleceu mais. Às 21h45. Combate, vou baixar o jogo do bot. As últimas palavras. Dentro da cabine. Galera, baixa o jogo aí. Disconnected.